you. Está disponível a você. So the gift of prophecy. Então o dom da profecia. Is available to every son and daughter. Está disponível a todo filho e filha. Let's talk about the availability of prophet. Falemos sobre a disponibilidade do profeta. A prophet is different. Profeta é diferente. One cannot choose to be a prophet. Você não pode escolher ser profeta. It is a specific calling from Jesus. É chamado específico de Jesus. As minhas plantinhas todas estão bem, praticamente. Exceto essas duas que parece que morreram. Enfim, pão já foi. Não vai ter muito o que mostrar hoje. Eu passei o dia todo em função das ministrações da conferência, ao mesmo tempo em que hoje estava vídeo. Então, três vídeos diferentes. Eu consegui cortar eles, separar, mas eu não pude finalizar porque eu precisava ouvir a música e eu estava ouvindo as ministrações, que é em inglês com o tradutor, depois falando em português. Então meu cérebro tinha que se concentrar em cortar ali, mas não colocar toda a minha atenção ali, para que eu pudesse ouvir inglês, tentar traduzir e depois escutar o tradutor. Aí depois os vídeos do canal, que também cortando e montando, fazendo tudo o que tem que fazer, preparando as thumbs, tudo que eu posso fazer, tudo ao mesmo tempo, mas principalmente focado na administração, que é essa semana toda, né? E se acaba sendo das 10 da manhã até 1 da tarde, e aí depois das 2 tem meio que o grupo onde a gente conversa com outras pessoas pra gente buscar uma parte mais prática até as 3. Depois das 3 até as 6. Até as 6. Então dá pra dizer que das 10 da manhã até as 6 da tarde, eu só tenho uma hora, que é da 1 às 2, livre, pra eu comer. E depois das 6 até as 8h40, que eu tenho um tempinho, agora é 8, até que comece a outra administração. Então eu tô o dia inteiro nessa função, não posso sair. Porque se eu sair pra comprar pão, alguma coisa, agora tem que ir lá comprar pão, embora eu já tô tomando café aqui no pai, que o pai saiu antes, porque ele teve que ir ele foi no culto da igreja dele. Eu me atraso. E por mais que vai ficar disponível depois pra assistir, são muitas ministrações. Até eu me achar onde tava, eu vou me perder na linha. E eu já tive que começar o dia hoje assistindo meia hora do que faltou da de ontem de noite. Eu não podia assistir porque eu tava na célula. Eu assisti boa parte quando eu cheguei em casa, mas falta um pouco. Então eu tô nessa função: não me atrasar nos meus trabalhos e não me atrasar nas administrações. E só tem amanhã, inclusive. Eu quero terminar hoje esses três vídeos. Três vídeos do canal, um já entrou. E três vídeos de trabalho. E amanhã eu quero editar o outro vídeo de trabalho que falta. E eu, muito provavelmente, tá meio que mais ou menos marcado, eu vou sair pra gravar mais vídeos. E tem inglês de noite. O Taekwondo no fim acabou não tendo hoje de tarde. O Messi passou pra de noite lá na academia dele. Então eu preferi não ir. Até porque ia ser um foco mais no que vai ter final de semana agora. Das competições, das lutas, né? E eu não vou estar aqui, então, enfim, não fui. Fiquei focado no que tinha que fazer. Então amanhã tem inglês, aí sexta eu viajo. Então, tempo é algo que passa e que, né, não tem muito o que fazer. Correr pra remir o tempo antes que ele nos pegue. Bom, eu vim aqui, na verdade, pra pegar os pendrives, né, que o pai quer que põe umas músicas no pendrive, tem que ver qual que funciona, qual que não funciona, o que que tem, né, e meter as músicas aqui dentro. As músicas eu já separei, só falta eu colocar. E, bah, minha cabeça tá assim, ó, quase girando, porque eu vou o dia inteiro com barulho, com palavras, a gente falando que são ministrações e tal, conferência, mas tu vai ali, termina uma, já tem outra.
É, são dois falando, o que fala e o que traduz. E aí tu fica aquele falando, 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 falando. E são, é claro que é edificante, é muito bom, mas... E aí, com mais o que eu faço ao mesmo tempo lá de editar vídeo, não tô ali só assistindo, né? Ai, deixa a cabeça meio zonza, meio assim, ah, muita coisa, eu quero silêncio, eu quero paz, não quero nada na volta. Mas a semana toda assistindo. É um intensivo, né, pra gente aprender, se desenvolvendo. É bom, mas dá uma cansada. E se dá uma cansada pra mim que estou em casa assistindo online, imagina pra quem tá lá, ao vivo, sentado numa cadeirinha, assim... Boa, mas não suficiente pra te ficar o dia inteiro sentado. E eu até queria estar lá, mas de repente ano que vem, em Brasília. Na verdade, em partes, é até melhor estar lá, porque além de ter acesso a mais perto ao que tá acontecendo, tem outras coisas que acontecem lá. E também tu fica focado só lá. Não tem ninguém me chamando, me ligando. Ah, precisava... Ei, já editou o vídeo, não sei o que, taranana, orçamento, taranana. Não, me preocupa só com aquilo ali. Pausou, vai comer alguma coisa, volta, é isso, né? Foco só ali, seria muito bom. Então é isso, por causa dessa função da conferência, que é bom, o seu lado ruim é que eu acabo não saindo de casa, a não ser quando tem algo obrigatório, né? Ainda bem que segunda não teve o taekwondo, então eu não precisei sair. Já ontem, terça, teve a célula, então eu já quase me atrasei um pouco nesse cronograma. Hoje não precisei sair, que bom. Saí só agora, no intervalo das ministrações. Aí amanhã de noite eu saio para... Tenho inglês, mas acho que eu consigo me recuperar, né? Sexta eu viajo, isso me atrasa um pouco, mas vamos indo, né? É, mas por isso, essa função, eu queria ter ido comprar banana, não fui. Então eu tô morrendo aqui sem banana. Tô uns dias sem pão. Agora que eu fui comer um pão lá no pai, já trouxe alguns também. Porque eu não queria sair, então eu acabei não saindo para comprar as coisas por causa dessa função, mas tudo bem. A fim de adiantar e não me atrasar na edição desse vídeo aqui, vamos fechar o dia, tenho certeza que não vai acontecer mais nada fantástico. É só eu seguir editando e assistindo o mesmo no resto do dia. Então aproveita e assiste os outros vídeos do canal que temos os domingos, terças e sextas. Assiste os vídeos até o final, te inscreve no canal. Isso é tudo, pessoal. Obrigado pelo teu gostei, por ter assistido o vídeo até aqui e te inscrito no canal. Te vejo no próximo episódio de Produção.